Ora, boas pessoal, sejam então muito bem-vindos a mais um episódio de Last of Us. Este é o episódio número 3. Espero que tenham curtido os episódios anteriores. Ficámos aqui da Fimbra estes caramelos e estamos à procura então do Robert. Bora lá, ver se encontramos o Robert. Ora, para variar, eu faço o trabalho. Ora, isso. Então. Tem que ficar a carregar. Está lá escrito, pressiona. Isso. Tá? Agora vou eu. É isto. Será que está ali o Robert? Aí está. O Robert! Aquele maluco de rabo-cavalo. Se é que se pode chamar um rabo-cavalo. Quebrão, pá arrogante, pá malandro. Vamos, sim senhora, bora lá. Vamos matar estes gajos todos. Ok. Sim, bem. Perdemos os nossos Combater contactos de novo. furtivamente, como é que eu vou fazer isto? Quem é que nos recebe? Como é que eu vou fazer isto? É por isso. Oh, Robert. Espero que ele vai aqui. Jesus, isso vai ser marado. Temos de ser inteligentes. Alexandre. Estás maluco. Sair da cidade é suicídio, certo? Shhh, está aqui um gajo. Ora, como é que eu vou fazer isto? Vê se consigo dar a volta e apanhar o gajo. Onde é que o gajo anda? Já perdi de vista, né? Ui, estava aqui um gajo a olhar para mim. Ui, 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 ui. Arranca, Joné! Ai, já te ia afiambrar! Não os vejo, meu. Está aqui um gajo. Ok. Ele está aqui. Como é que eu vou fazer isto? Ok. O gajo deve voltar para trás, digo eu. Espinhão de tijolo. Ora, vou mandar o tijolo para ali. Que é para ele ouvir. E assim que ele vier. Aí vem ele. Assim que ele vier, eu vou afirmá-lo. Aí vem ele. Preparar-me. Aí está. A taxa. Isto já foi. Toma, esporulho! Dorme, chão, dorme! Dorme! Já está! Bolas, nice! E agora? Mais um tijolo está aqui. Onde é que eles estão? Está aqui algum gajo? Não? Está aqui um. Deixa-me correr para aqui. Está aqui uma faca. Bem, vou fazer assim. Vou mandar o tijolo para aqui, pode ser que vá aqui alguém. E vou apanhar esta faca. Yeah. Faquinha! E agora? Será que vem alguém para aqui? Ninguém ouviu? Não? Jesus, ninguém ouviu. Ela já matou alguém, ela? Lá barulho eu faço. Olha, está aqui um. Agora o homem vai fazer isto. Eu vou. Foda-se, vou olhar para mim. Oh merda! Toma, toma! Toma, toma! Toma! Está a dormir. Mais alguém? Não há aqui mais nenhum? Não. Está limpo. Tem calma, chaval. Tem calma. Está limpo. Está uma garrafa.
aqui um gajo. Toma. Tumba, tumba. Ah, está ali outro gajo. Tumba, tumba. Aqui outro gajo. Tumba, tumba. Tumba, tumba, tumba. Deixa aquele disparo contra mim. Pimba. Ganhei a zero que eu sou. Toma, na boca. Tumba na testa! Testix! Mais alguém vivo? Não? Ok. Está tranquilo. Nada para apanhar, nada. Aqui também nada. Bora, bora lá, bora lá. Gabinete. Bora lá. Vá filmar no Robert. Robert, come out, wherever you are. Uou! Só queremos falar, Robert. Nós não temos nada para falar. Baixa a arma. Vai-te fuder. Ui. Está a fugir. Ah, se é assim. Robert! Bora. Joel, por aqui. Bora, arranca, Choné, Nicolanda. Opa! Quase. Ele virou aqui e agora? Deve ter por aqui. Já o perdi. Jesus, bora, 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 bora. Ele deve ter ido por aqui. E agora? Olá, Robert. Estás bom, puto? Yes. Joel. Tá. Fiz? Cores, não é? Claro que sim. Jelly Tess. Tau! Tivemos saudades. Deve ter doído. Olha. Muitas saudaditas. Não é verdade, ok? Só quero dizer. As armas. Queres dizer-nos onde estão? Sim, claro, mas. É complicado. Está bem? Olhem, ok. Ouça o que tenho para dizer. Com licença, explica. Tau! Foda-se! As armas, belhote! Para de gritar! Bracinho? Vamos, bracinho? O que querias dizer? Ui! Desculpa! Deixa o braço! Não tive opção! Eu devia a alguma pessoa! Joel! Se devias a nós! Parte-lhe o braço! Tomaste a decisão errada! Eu preciso de mais tempo! Dê-me uma semana! Tá, sem bracinho. Talvez te desse, tu não me tivesses tentado matar, foda-se. Olá, quem é que tem as armas? Ui. Não posso. Quem? Ok, não podes. Quem é que tem as armas? Deve ter doído. Passa-me bracinho, não? Os pirilampos. Estava a dever-nos. Olha o pirilampo mais que as armas. O quê? Ouçam. Morreram quase todos. Nós podemos entrar lá e damos cabo deles. Trazemos as armas. Nós? Ai, chaval. Os pirilampos. Vamos apanhá-los. Isso é uma ideia estúpida. Pau! Até se não brinca, man. Até se não brinca. Agora. Vamos buscar a nossa. Olha, sei lá, vi. Não, não sei. Tentamos explicar-lhes. Oh, vamos procurar um pirilampo. Não precisam de ir muito longe. Ui, é um pirilampo. Pirilampo preto. Rinha pirilampo. Porquê é que estão aqui? Negócios. Rinha pirilampo, é? Não pareces estar bem. Onde está o Robert? Atingida. Onde estava o Robert? Precisava dele vivo. As armas que ele te deu. Precisavas. Não devia ter vendido. Quero-as de volta. Não funciona assim, Tess. Funciona, sim. Paguei pelas armas. Ui, eu tinha... Oh. Ah, o Smokia! Tens de as merecer. De quantas senhas é que estamos a falar? Sim. Eu não estou. Eu gosto de Tess. Preciso que transportem uma coisa da cidade. Se aceitarem, levam as vossas armas. E ainda mais. Trampos. Como é que sabemos está, que eles têm? Parece-me bem.
Ouvi dizer que os militares vos estão a tirar tudo. Isso é verdade. Mostro-vos as armas. Tenho de ir. O que é que vão fazer? Vem malta. Arranca! Arranca, man! Caga nisso! Arranca! Ok. Arranca! Oh, Tess, eu não espero por ti, chaval! Jesus, para onde é que ela vai, man? Sei como podemos dar a volta. Então, para onde? Mal. Estás mesmo a fazer-te para muito. Ah, te puxas. Está-se bem. Bora. Tess, ficas para o último. Tchau, tchau. Primeiro estou eu. Amigos e amigos, negócios à parte. Alec Cardoso. Para fugir sou o primeiro. Passou meia hora a fugir. Olha lá, está bonito. E eu, supostamente era o quê? Estou gêmeas? Que já foram com os porcos à boés? É o teu grupo? What the fuck? Ok. Temos ali um Empire State Building que se parece ser então em Nova York. Porquê agora? Temos estado calmos. Planeávamos sair da cidade, mas precisam de um bode expiatório. Têm tentado irritar-nos. Parece que conseguiram. Estamos a tentar defender-nos. Opa! Deixa-me apanhar mais estas coisas todas para que isto dá jeito. Não sei para quê, mas dá jeito. O que é que eu posso fazer daqui? Lâmina, cordão. Joel, ajuda-me aqui. Artefactos. Fechar de armazém. Tem calma, chaval. Não vejo que estou aqui. O que é que se faz com isto? Ah, peraí, estou a fazer qualquer coisa. Improvisa faca. Ok, não sei o que é que fiz. Mas fiz algo. Ok. Não sei o que é que fiz. Acho que fiz uma faca. Não tenho certeza absoluta. Vá. Opa. Puxador. Ai. É sempre o Joel aqui a correr a porcaria das coisas. Homem da casa. Hey, como é que tu estás? Sobre isto está bem escuro. Não se vê um caraças. Ui. Espera. Quem são aqueles? Aquilo é a saída, a porta por baixo da ponte. Estou a ver que sim. Isto não me agrada muito. Podemos passar à sucata. Nada, não me agrada nada. Vamos ver como corre. Vamos embora. Ok, bora lá. Vamos de Finex, não é? Temos de chegar àquela porta. Quantos são? Temos de chegar àquela porta, diz ela. Isto é assim, né? Por aí? Ok. Eu sigo. Ui, calma, Finex. Joel. Eu trato deste. Dá a volta, trato o meu. Está aqui um gajo. Então, bora. Eu trato deste. Cala-te e dorme. Limpo! Está limpo. Bora. Está cheio. Tenho um Joel na mão e sei usá-lo. Não está aqui ninguém. Está aqui um gajo. Estão aqui bastante, estão. Este vai já. Olha aqui. Já foi. Cala-te. Cala-te. Faz barulho. Faz barulho. Esconde aqui. E tapa aqui um gajo. Quem te esperou? Toma, já foi. Sleep and relax. Uou. Uou. Então. Aqui um gajo. Toma! Toma! E reload! Este reload aqui não deu com nada. Toma! Era mesmo na boca!
Estás morto, cabrão! Jesus! Faltou nada! Toma! Toma! Tá! É isso? Fazer assim que é para o gajo largar. Fazer assim, não sei se repararam, no canto inferior à esquerda, o gajo mandava-nos sacudir. Ou com mão. Ok. Vamos ficar por aqui para este episódio, pessoal. Espero que tenham curtido deste belo episódio aqui do Last of Us. Não percam o próximo episódio. Espero que tenham curtido. Deixem os vossos comentários. Não se esqueçam de subscrever o canal no YouTube. Basta em YouTube/CCKobe. Procurem também no Facebook e no Twitter. Basta fazer também /CCKobe. E deixem os vossos comentários aqui no YouTube, que eu terei todo o prazer em responder. Bem, daqui é tudo. CCKobe, over and out. Até ao próximo episódio. Fui! Jump,